gente, estamos aqui no Pingo Doce. A gente tá vendo aqui o que a gente vai levar, né? A praia que a gente vai é essa daqui. E anda, anda, anda no sol, bora! Assim, essa aqui de 9 euros. Amor, 9 euros. Ai, meu Deus. Linda. R$15,99. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você viu o último vídeo, já sabe onde é que eu tô. Estou em um hotel em Setúbal. Vim passar aqui o fim de semana. E hoje é o segundo vídeo, nós vamos conhecer uma praia aqui de Setúbal, que é a Portinho da Rábida. E é uma praia linda, maravilhosa, perfeita. Só que antes, nós vamos tomar o pequeno almoço do hotel. E eu já vou começar filmando pra vocês, então bora lá? Já estamos prontos, lookinho, vestidinho solto, o outro tá mais chique, e é isso, partiu. Partiu o mercado, porque a gente não sabe lá se tem opções assim de comida e tal, né, a gente vai levar alguma coisa do mercado. Estamos aqui no Pingo Doce, a gente tá vendo aqui o que a gente vai levar, né, porque a gente tem uma bolsa térmica, então dá pra manter geladinho, essa salada tá R$2,68. Maionese ele tá um e pouco, né? Um e quanto? 1,49. A gente vai levar um suquinho também. Os sanduíches estão 1,39 na promoção. Essas saladinhas também são boas porque já vem com um garfinho. Então, gente, compramos aqui algumas coisinhas. A gente tá botando aqui as coisinhas geladas, né? As saladas que a gente comprou. Bebidas, tem fruta também, energético. Os prédios daqui são bem bonitos, ó. A pessoa que vem do interior, né? Não tá acostumada a ver prédio. Estamos seguindo aqui o GPS, porque essa praia que a gente vai, Portinho da Rábida, é um pouquinho mais longe. É 30 minutos lá do nosso hotel. Já estamos praticamente aí na metade do caminho. E o dia tá bem bonito, bem calorzão. Gente, a gente tá tipo a 6 minutos da praia e não pode passar ali, só carros autorizados. E a gente tá pegando essa pista aí, ó, que é pela serra, pra poder ter acesso à praia. Subimos uns 5 minutinhos, aí apareceu já a plaquinha pra cá. A gente tá tentando também a ajuda aqui do GPS pra achar. Então, gente, uma viagem que era pra durar aí no máximo 30 minutos, tá passando um pouquinho, porque aconteceu esse imprevisto da pista ser bloqueada, né, só carros autorizados. Pra quem não tem carro, ou pra quem não quer passar esse perrengue de ficar dirigindo, procurando, eu vi que tem ônibus, porque eu vi todos os pontos de ônibus, tinha gente esperando. Deve ter, sim, autocarro pra todas essas praias, talvez seja uma maneira mais fácil, melhor, mais prática. Gente, tá muito alto. A gente vai ver se tem algum mirante ali. Uma vez a gente passou por um mirante. A gente tá muito alto. Muito, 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 muito. Gente, muito alto. Já estivemos aqui uma vez, há muitos anos atrás. É lindo, lindo, assim, indescritível a paisagem. A praia que a gente vai é essa daqui.
Essa parte aqui é um ponto turístico, muitas pessoas vêm tirar foto, fazer vídeo. A questão é que é muito íngreme. Eu não tenho coragem nenhuma de descer ali, ó, no máximo aqui, ó, sentado, mas ali, impossível. As pessoas se penduram ali, coragem. Mas é lindo. Olha, gente, tô com sorte. Acabamos de achar um chapeuzinho da Sara. Acabamos não, né? O Wanderson, ele viu de longe. O Wanderson achou na rua, aqui na pista. Ele viu de longe. E aí ele foi correndo pegar e pronto. Da Sara, meu amor, novinho. Muito obrigado, você que perdeu. Olha o Giaga, sempre atento na pista. Tem que ficar ligado em tudo. Gente, já vai dar meio-dia e estamos aqui agora na procura da vaga. Vocês estão vendo aí todos os carros na rua. Tem um estacionamento ali pertinho da praia. Não sei o valor porque a gente nem conseguiu entrar, já tá esgotado. E é isso, gente, é complicado. Realmente pra vir pra cá tem que ser muito, muito cedo. Finalmente achamos uma vaguinha bem aqui no meio da pista mesmo, assim. Igual todo mundo tá fazendo, ó. Se der merda pra um, vai dar pra geral. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. Gente, olha, eu já imaginava que talvez a gente teria um certo grau de dificuldade, né? Por ser uma praia escondida e tal. Mas acho que vai valer a pena, porque é um paraíso. A água é cristalina. Se você é sedentário, ou vem muito cedo ou não vem, tá? Esse aqui, gente, é o estacionamento. E olha ali que a gente viu, o ônibus. Então, tem ônibus que para aqui. Mais confortável, melhor. Aí, ó, paragem de autocarro. E anda mais um pouquinho, é ali, ó, tamo quase. Guarda-sol, bolsa de mercado, mochila. E anda, anda, anda no sol, bora. Gente, olha, tem um estacionamento ali. Só não me perguntem como funciona, porque eu acho que provavelmente o pessoal ali de cima tem o controle daqui. Entendeu? Por isso que eles nem deixaram a gente passar com o carro, porque dá pra ver, ó, tá tudo cheio. Tudo cheio. Finalmente chegamos. E ó, restaurante. Já tem bastante gente, ó. Também vai dar quase 1 da tarde já. Assim parece que tá vazio, né? Mas não tá, gente, olha. Gente, eu vou fingir que não tá gelado, tá? Eu vou fingir. Já começamos a comer porque a caminhada foi longa. Ruim só são as algas, gente. Tem muito. Olha, olha só o copo. Mas é só um detalhe, se você for mais profundo, não tem. Depois que você entra, nem fica muito gelado. O negócio é entrar. Agora é a hora do almoço, porque aqui tem restaurante, deve ter uns 2 ou 3, porém com certeza os preços estão bem carinhos, né? Então a gente gastou aqui nem 20 euros e trouxemos comida pro dia todo, né? Lanche, bebidas, água, saladinhas e tá ótimo. Gente, essas saladinhas são maravilhosas porque vem o molho, o garfinho, os negocinhos pra pôr, ó. Essa é a minha, aquela salada Caesar, né? A do Wanderson é uma com macarrão que eu não sei o nome. Aí ele já roubou meu alface aqui, ó. E aí a gente por fora comprou uma salsichinha e pra ele um franguinho. Então a refeição tá super completa, tem coquinha, tem batata. Já está entardecendo. São 4:30. O Wanderson tá ali perguntando os valores da cabaninha pra eu informar pra vocês.
A praia ainda tá bem cheia, ó. Algumas pessoas estão indo embora, mas a maioria permanece aqui firme e forte. E aí, amor, quanto é que é? 14 euros. 14? Duas cadeiras, um guarda-solzinho lá de madeira. Até as 7. Então, gente, 14 euros o guarda-sol e duas cadeiras até as 7. Gente, o mais legal é que você vai andando pela praia. Cada família que você passa é uma nacionalidade. Passou ele por um grupo de brasileiro. Aí passamos depois por um grupo de francês. E angolano, e ucraniano, e pronto, um monte. A gente tá andando, né? Pra ver essa parte aqui da praia que a gente não tinha visto. Porque fica meio escondido, né? Atrás das pedras. E é bem bonito também aqui. Agora a gente vai deixar as coisas aqui na sombra dessa pedra. O bom das pedras é isso, gente. Muitas pessoas aproveitando, né, a sombrinha para poder ficar debaixo. Onde a gente estava é lá no final. Lá longe. Então a gente andou um pedaço. Aí tem uma barreira ali de pedra que fica meio escondido. E aqui tem bem pouquinho pessoas. Essa parte aqui que a gente encontrou, né, mais pro final da praia, não tem pedra no chão, não tem algas, a água é mais limpa. Tô encantada, apaixonada. Tem essa vista aí, ó, da montanha. Perfeito. Se a gente soubesse que aqui era melhor, a gente teria passado o dia aqui. Porém, tá bom. Vou filmar pra vocês. Olha, sem pedrinhas, sem algas, a água mais limpinha e o vento tá ali em cima de uma pedra. A gente tava ouvindo um cachorro latindo no meio do mar, lá ele, ó, o barquinho, que fofo. Já estamos andando uns 20 minutos. É chão, gente. E depois de o dia todo na praia, cansado, né? Custa um pouco, mas daqui a pouco chega. Finalmente, depois de 25 minutos, subindo ladeira, ladeira, ladeira. Ó, a praia lá embaixo, ó. A gente subiu tudo. Vamos embora, vamos pra casa. Chegamos em casa, vamos tomar um café porque a gente tá morto de cansados. E já tomamos banho, agora vamos tomar um cafezinho. A água aqui já tá fervendo, achei bem legal porque é super rápido. Chegamos em casa faz mais ou menos uma hora e meia, eu acho, né? Por aí. E agora nós vamos pro shopping e aí eu vou filmar pra vocês. Não sei o que a gente vai fazer no shopping, a gente vai dar uma andada. Então partiu o shopping. O shopping aqui do lado é 3 minutos, por isso que a gente tá indo lá. Gente, mal cheguei no shopping, entrei aqui na Seaside e tô vendo essas pecinhas aqui de 9 euros. Eu amei esses aqui, não sei se vão estar. Pô, mas são lindos, duvido que vai estar. Bom, 9 euros, ai meu Deus. Gente, preciso. Não sei se vocês sabem, mas aqui em Portugal a numeração de sapato e roupa é diferente, né? De sapato são dois números acima. Então eu calço, no Brasil eu calço 39 e aqui eu calço 41. Só que aqui nessa side é difícil ter 41. Esse é 40, mas ficou certinho. As bolsas estão num preço ótimo também, ó. 19 essa. Essa daqui tá um pouco mais cara, 29. Olha essa pretinha, que linda. 24. Os saltos, um mais lindo que o outro, olha. 19, 19. Ali tá 25. Eu amei esses. 37. E esse daqui do campo, ah, 29. Mais opções de saldos aqui por R$14,99. R$19,99. Comprei aquele. O shopping, gente, por fora parece ser imenso, mas não tem, assim, muitas, muitas lojas. Tem umas lojas boas, mas faltava algumas. Tipo Primark, óbvio, né, que é a preferida. E New York também. Gente, entrei na Stradivarius de novo. Várias calças por R$9,99. E aqui, croppeds a partir de R$3,99. Gostei desse.
Olha que linda, R$15,99. Eu queria uma branca ou off-white dessa. Essa arara toda por R$15,99. E casacão, tudo R$15,99. Deixa eu ver essa preta, se é igual. Não, é diferente. Essa é aquela que tá na moda compridona, né? R$15,99 também. Pausa pra comer. E hoje a gente foi de Mac. Pedimos dois Big Taste, um grande e um pequeno. Um menu, né? Com a coca, duas batatas. Pedimos um sorvete também. E no total deu R$17,20. Eu tô indignada. Gente, que hambúrguer horroroso que eu comi agora. Que nós comemos, né, amor? O hambúrguer tava péssimo, péssimo horrível. Seco, pão duro. Ih, horrível. 17 euros, assim, mal gastos. Tô cheia, mas não comi com prazer. O sorvete tá bom, pelo menos? Chegamos em casa. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu e o Wanderson ficamos completamente apaixonados por essa praia, Portinho da Rábida. No próximo vídeo aqui no canal, eu já vou estar apresentando pra vocês outra praia daqui de Setúbal. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like e de se inscrever se não for inscrito. Grande beijo e tchau, tchau!